Fala rapaziada, tudo certo com vocês? E o tema de hoje, vídeo gravado aqui na madruga, é sobre uma possibilidade, que foi uma notícia da Monique Vilela, que a comissão técnica do Atlético estuda a possibilidade, almeja a possibilidade de usar um jogador que vem sendo titular no meio-campo, que é o Eric, na lateral direita. E cara, eu fiquei olhando essa notícia, li, abri, repensei, pensei de novo, e eu pensei assim, cara, faz um certo sentido. E eu quero argumentar com vocês aqui que esse jogador pode ser bem sucedido ali, pode ser um jogador importante ali na lateral direita. O primeiro argumento é óbvio. Tanto Kelvin quanto Jonathan são os dois laterais direitos de ofício do elenco principal do Atlético, não vem bem. Eu não tenho ninguém no Zé Aspirante, nem na base também desempenhando o papel para assumir a posição. Então, hoje, entre todos os elencos possíveis, o Atlético não tem um lateral direito capaz de assumir aquela posição ali com tudo. Tem alguns laterais direitos, mas nenhum no auge. Eu acho que o Kelvin ainda vai crescer muito. O Jonathan já vive um momento diferente da carreira, apesar do Dorival acreditar que pode recuperar ele. Não é uma possibilidade real por enquanto. É um jogador que vem muito abaixo fisicamente e tecnicamente. Então, esse é o primeiro argumento. Quem vem jogando ali é o Adriano. O Adriano, que é um cara que começou a carreira na lateral esquerda, passou em várias posições ao longo da carreira. É lateral esquerdo de origem e pode fazer uma função que eu acredito muito, muito, muito no Adriano, jogando no meio-campo, jogando mais à frente, sendo um cara criativo. Então, acho o Adriano ali na lateral direita um certo desperdício. O Eric é um jogador com muita força física, então ele pode acompanhar ponta, pode acompanhar lateral, tem essa capacidade de marcação, que eu acho que é o que mais atrapalha os laterais direitos de origem hoje. O Eric pode fazer essa função e marca bem, é um cara que marca bem. Quando ele teve que marcar o Felipe Luiz ali, fazer uma cobertura na final da Recopa Sul-Americana, onde ele dobrou ali no Felipe Luiz, no Bruno Henrique, o Atlético não sofreu tanto naquele lado direito e foi o primeiro indício que eu achei que, pô, esse cara pode dar certo ali. Já era uma ideia que eu tinha, mas ali eu vi, pô, pode dar certo ali. Então, essa questão da marcação é mais um argumento que conta a favor pro Eric assumir a lateral direita. E para terminar essa série de argumentos, é o jogador que não vem bem no meu campo. Sempre é o primeiro escolhido para deixar o time, sempre é o primeiro substituído. É um jogador que tem uma missão muito grande de substituir o Bruno Guimarães. Não faz a função do Bruno Guimarães. Hoje o meio campo do Atlético sente falta de mais criatividade, sente falta de um cara para dar o ritmo. Nem o Wellington, nem o Citadini são esses homens, muito menos o Eric. Então, no momento que ele vem sendo queimado ali no meio campo, acho que a lateral direita pode ser uma boa saída para ele começar a se destacar. Tem dotes para isso, tem características possíveis para isso. E eu acho que tem um caso também para se chamar a atenção, que é o Gabriel Dias, jogou no Inter, no Paraná, chegou no Fortaleza, volante de origem, acabou dando muito certo como lateral direito. É um dos grandes acertos do Rogério Ceni na gestão do Fortaleza. Então vejo um jogador que vem se perdendo, vem se queimando no meio-campo e pode ser uma boa solução para uma posição que o Atlético sofre há algum tempo. Na última temporada, o Maddison chegou a fazer boas partidas, terminou o ano bem ali, mas não está mais no elenco. Então você tem um jogador muito jovem que ainda precisa amadurecer, e você tem um jogador muito experiente que já viveu um declínio. Então você tem opostos, e enquanto isso não se resolve, você tem uma posição ali que precisa melhorar. E é isso que eu imagino que o Dorival vai fazer, principalmente nesse momento de volta pós-parada por causa do Covid. Entender as possibilidades do elenco, formular a equipe que ele pensa como titular, mas entendendo que um jogador pode dar mais de uma possibilidade, um jogador pode jogar em mais de uma posição, um jogador pode ser uma solução que não se imaginava ali. Eu acho que o Eric na lateral direita é um caso que pode resolver um problema sério, um problema grande do Atlético. Então, quero saber a opinião de vocês, o que vocês acham desse jogador atuando nessa posição. Tenho certeza que vai ter gente concordando, sempre tem gente discordando, mas de qualquer maneira, acho que pode ser um grande acerto da gestão do Dorival Júnior na frente do Flamengo. Beleza, rapaziada? Tamo junto, é nóis.